Oi meninas, tudo bem com vocês? Eu vim mais uma vez aqui fazer um vídeo. Dessa vez é um vídeo sobre Deus, né? Sobre as coisas que eu tenho falado daqueles primeiros 3 vídeos que eu fiz, né? Eu senti assim de Deus de continuar. E no último vídeo que eu falei sobre autoestima, eu pedi para as pessoas deixarem comentários embaixo daquilo que elas queriam que eu falasse. E a Nalva Duarte, que é uma querida, beijo Nalva, ela tá sempre no canal, tá sempre comentando, tá sempre deixando o joinha. E ela pediu para falar de José, da história de José do Egito. E daí eu lembrei, quando ela falou isso, eu lembrei que Deus me colocou automaticamente algo sobre a história de José, né? No meu coração para eu falar. Deus colocou para eu falar de sonhos. Para quem não sabe, José é o filho caçula de Jacó com Raquel, né? No último vídeo eu falei que Jacó lutou 14 anos para casar com Raquel, né? E aí, José era o caçulinha, era o filho do pai, assim. É o filho mais novo, era o filho da velhice de Jacó, né? E Jacó tinha muito amor pelo filho dele. E os irmãos mais velhos tinham muito ciúme, tinham uma certa assim, intriga, inveja. Então eles planejaram o sumiço de José. E José, ele não sabia dessa competição deles, dessa intriga, dessa inveja. E ele contou o sonho dele para os irmãos. E os irmãos planejaram o fim de José. Mas tudo isso foi um processo preparado por Deus, né? Deus permitiu ele passar por esse caminho para ele aprender. E é sobre isso que eu quero falar com vocês. Não conte seus sonhos com quem não sonha com você. Muitas das vezes a gente vai contando tudo que Deus coloca no nosso coração. Tudo aquilo, aquela, sabe, aqueles sonhos lá que Deus mostra que é para fazer, a gente já sai contando aos quatro ventos, contando para um, contando para outro. E muitas das vezes a gente não sabe quem é amigo de verdade, não é? Às vezes tem pessoas que se passam por nossos amigos. Imagina, eles eram irmãos, meio irmãos, porque eram só filhos do mesmo pai, mas eles eram do sangue e eles foram. Planejaram a morte do irmão por causa de ciúme, por causa de inveja, por causa que o pai era apaixonado pelo filho caçula. E então, muitas das vezes, a gente sai contando nossos projetos, nossos sonhos. Eu, muitas das vezes, no passado, já quebrei muito, muito minha cara por conta de contar tudo para as minhas amigas, entre aspas, na época, né? Agora eu tô aprendendo a não confiar mais, sabe? A não sair contando tudo. Até às vezes, quando Deus falava comigo, no meu íntimo, eu ia contar. E contava para um, e contava para outro, sabe? Não faça isso. Eu tô aprendendo a não fazer mais isso, sabe? Porque nem todo mundo é amigo, sabe? Nem todo mundo tá sonhando com você aquilo que Deus está sonhando com você. Nem todo mundo sonha, né? Então, conte somente para Deus. Por quê? Porque Deus, ele quer o melhor para sua vida, né? Ele quer o melhor. Ele quer o melhor para você e ele vê o futuro, ele sabe aquilo que vai dar certo, sabe? Então, se você for contar para alguém, confie, tem que ser alguém que seja mesmo muito da sua inteira confiança, que você quer compartilhar, sabe, que você conta. Aí você pede para orar junto, olha, vamos pedir a Deus para orar junto, para ver se é da vontade de Deus isso daí para minha vida. E muitas das vezes Deus mostra que é, e a gente sai contando pro errado. Então, quando Deus mostra pra gente aquilo que ele tem de projeto para nossa vida, a gente fica só com a gente e conta para ele. Ou, como eu falei, para alguém de inteira confiança, sabe? Eu tenho a minha mãe, que é uma pessoa que eu conto as minhas coisas, ela ora comigo, sabe? Ela me aconselha. E eu tenho amigas mesmo, mas poucas, assim, que eu possa contar, que eu possa dizer, poxa, essa amiga eu posso contar.
E muitas das vezes essa amiga tá junto ali, me aconselha, me dá uma luz aqui, fala de uma coisa e outra. E então não saia contando, sabe? E eu também não tô falando daquelas meninas que, sabe, que tem aquele segredinho de namorado e não conta para ninguém, sabe? Que às vezes nem Deus nem tá no negócio. Não é disso que eu tô falando. Eu tô falando daquelas coisas que Deus coloca no teu coração, projeto dele para sua vida. E a gente sabe quando Deus coloca dentro do nosso espírito, assim, a gente sabe quando é verdadeiramente de Deus para nossa vida. É disso que não é para contar para todo mundo que eu tô falando, sabe? E que isso também é para mim também. Eu tenho aprendido, porque eu me lembro que eu me frustrei uma vez que eu fui contar uma história minha, sabe? Era um projeto ainda. Eu fui contar e eu contei para a pessoa errada e essa pessoa saiu contando para todo mundo. E eu fiquei muito mal depois, eu fiquei, tudo deu errado, sabe? Sabe, porque depois entrou uma espécie de inveja, sabe, das outras pessoas. Aí eu fiquei, até as pessoas ficaram rindo de mim. E eu disse, não, com essa eu aprendi, não conto mais. Sabe, no final, José foi honrado por Deus. Ele passou por esse caminho tão difícil, onde ele confiou nos irmãos. Os irmãos planejaram o fim dele, mas ele passou por um processo e no final ele se tornou governador do Egito. Deus honrou José. Assim também vai ser na sua vida. Deus vai honrar você. Deus vai exaltar você na terra, não é? E também vai me exaltar. Eu creio assim, né? E a Bíblia fala assim: entrega teu caminho ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu fiz esse vídeo aqui no quintal da casa da minha patroa. As crianças estão dormindo. Eu aproveitei para gravar nesse jardim. Sabe, o dia tá bonito. E é isso, gente. Eu quero deixar um beijo para todas vocês. Obrigada pelo carinho de estar sempre aqui no canal. Então, quem gostou, dê aquele joinha bem especial. Beijinho, meninas. Tchau, tchau.